Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, Jornal André Mourinho, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2003 de hoje, segunda-feira, 18 de junho de 2012, vamos às manchetes. Na sessão ataque, Botinelli garante o Flamengo. Inscrições para diretor-geral e diretor-adjunto abrem hoje, classificação de até R$2.000 para professor do Estado. Rio Mais 20, cobertura especial. Brasil critica a postura dos países ricos na Rio Mais 20. Estas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias da Boutique e com algumas notícias do protejo.org. Hoje tem selo Coringa da promoção do 200 dias dos esportes. E hoje tem selo meu 2, da promoção da Chica, da promoção cozinha do dia do seu jornal do dia. Hoje tem selo meu 2, da promoção ótica do dia do seu jornal do dia. E o Jornal André Mourinho começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Mourinho, já está no ar pra você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são: de segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidramais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, meu corpo nunca esquece. Hidramais, uma experiência inesquecível. Sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Mesa Científica na Metropolitana AM 1090 kHz no seu dial, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então, no site www.metropolitana1090.com.br. Sou erras, oye mi voz. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais.
Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Dia. É bom ser brasileiro. Na Tunísia, eu quero ter direitos. No Egito, eu quero ter democracia. Na Líbia, eu quero liberdade. E no Brasil, eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. Inscrições para diretor-geral e diretor-adjunto abrem hoje. Gratificação de até R$2.000 para professor do estado. Seleção interna para 3.800 vagas garante bônus mensal ao profissional que mudar de categoria. Há vagas também para coordenador pedagógico e orientador educacional. Detalhes na página 23 do dia. Na sessão ataque, Botinelli garante Flamengo. A argentino faz gol da vitória sobre o Santos. Já o Vasco fica no 1-1 com o Palmeiras. Na página 35, na coluna de Regina Rito, Avenida Brasil. Max vai morrer no final, revela o ator Marcelo Novaes. Na página 25, na seção País, Dilma diz em documento inédito que foi torturada a choque e socos na ditadura. Na seção Rio Mais 20, cobertura especial. Entre as páginas 3 e 9 de O Dia, Brasil critica a postura dos países ricos na Rio Mais 20. O negociador-chefe da delegação brasileira na Rio Mais 20, Luiz Alberto Figueiredo, criticou os países ricos pela falta de comprometimento com o desenvolvimento sustentável. Ontem, cariocas e turistas lotaram o aterro e o forte de Copacabana, onde ocorrem eventos paralelos da conferência da ONU. E agora, as fotos entre 88 e 2012. Enquanto isso, nas praias, reportagem especial mostra que ainda falta muito para o desenvolvimento sustentável ser uma realidade no Rio. A poluição matou a Praia da Rosa, na Ilha do Governador. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Sacerdote Raul Claro Uneus é o cúmplice do pedófilo Caradima. Chile. O ex-padre católico Raul Claro Uneus foi acusado pelo arquiteto Juan Pablo Sanhartu de ter convidado à sua cama e ter tido uma relação sexual com Caradima, confirmando que o padre católico, que está destruindo a Igreja Católica com seus atos pedófilos, tinha cúmplices que o acompanhavam e sabiam de seus crimes sexuais. De acordo com Ciper Chile, Sanhartu tinha 12 anos quando o ex-padre Claro Uneus o convidou para abraçá-la no quarto do clero, mas quando a criança contou para a mãe, ela foi até a paróquia de El Bosque e fez um grande barulho. Arquiteto Sanhartu declarou várias vezes para garantir que o que aconteceu com eles, cara, de abuso sexual e seus seguidores, não foi uma série de incidentes isolados, mas parte de uma estrutura abusiva que operava em El Bosque há 50 anos e que continuou com a impunidade, enquanto Caradima mantida com a mão de ferro o controle da paróquia. Agora toda a verdade está saindo à luz. Josef Ratzinger, na prisão por crimes contra a humanidade.
A TUI, antes de 15 de maio de 2011, e apoia dois advogados, Christian Seiler e Gerd Hetzel, que começou o processo para levar Josef Ratzinger a julgamento. Em 15 de maio, o Dr. Luiz Moreno Ocampo ia rever o pedido apresentado ao Tribunal Penal Internacional em Haia. E você pôde escrever diretamente as provas dos crimes cometidos por Josef Ratzinger e da organização católica chamada Igreja Católica para que ele pudesse prosseguir com acusações criminais. E milhões de pessoas no mundo estão falando pela primeira vez na história, sem medo, porque a verdade sempre vem à luz. Josef Ratzinger encobriu sacerdotes pedófilos e freiras pederastas e chegou ao seu fim. Porém, ele não foi preso, né? E provavelmente o julgamento, creio eu, não aconteceu, né? E agora, as notícias do site Ofo Chico. Saturday Night Live, SNL, vai passar por mudanças. Com baixa audiência, o programa de Rafinha Bastos pode mudar de dia. Segundo a coluna Outro Canal da Folha de São Paulo, a Rede TV vai testar algumas alterações do Saturday Night Live. Entre as mudanças previstas estão esquetes mais curtos, mais participações especiais e menos espaço para musicais. Caso as novidades não reflitam na audiência, que tem sido de um ponto em média, a atração pode mudar de dia e de horário na exibição. Há uma torcida na emissora para que o programa migre para os sábados à noite. Porém, a Rede TV acredita que a quinta-feira, quando a competição por audiência é menor, seja a melhor opção. Saiba mais sobre o casamento de Camila Alves e Matthew McConaughey. A cerimônia aconteceu na propriedade do casal em Austin, no Texas. A top model Camila Alves e Matthew McConaughey fizeram o casamento em grande estilo em Austin, no Texas, no último final de semana. Quer dizer, num dos últimos finais de semana, né? De acordo com a revista People, a comemoração durou ao todo 3 dias e ocorreu na propriedade do casal. A top brasileira e o astro de Hollywood acomodaram os diversos convidados em tendas de luxo montadas especialmente para a ocasião. Redes, puffs e sofás foram espalhados pelo local, onde as pessoas se acomodavam para beber cerveja e participar de jogos pré-casamento. De acordo com o site, o matrimônio aconteceu durante o pôr do sol. O traje usado por Matthew McConaughey era da grife Dolce & Gabbana. Já o vestido de Camila foi feito à mão por uma estilista brasileira, que não teve o nome divulgado. Durante os votos do casamento, ao invés de falar em voz alta, ambos preferiram um discurso ao pé do ouvido, que, segundo fontes, foi emocionante. Ninguém sabe o que eles disseram, mas dava para ver que foi emocionante porque ela ficou com lágrimas nos olhos, contou um convidado. Na recepção do casamento, um churrasco tipicamente brasileiro e diversos docinhos substituíram o tradicional bolo. Entre as celebridades presentes, Reese Witherspoon, Meg Ryan e Woody Harrelson estavam presentes. Agora, após o matrimônio, McConaughey se concentra para a divulgação do filme Magic Mike, onde ele interpreta um gerente de boate striptease, e que deve chegar aos cinemas em 29 de junho. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, A Fazenda. Viviane Araújo diz que Nicole Bals é bipolar. O papo rolou na madrugada de um domingo desse. O papo sobre Nicole Bals rendeu bastante entre os peões do celeiro da madrugada do domingo dia 3. Tudo começou porque o e-mail pediu para seguir Blau Blau não chamar mais a peor de maluquinha. O cantor, por sua vez, defendeu seu ponto de vista. Eu falo isso para o bem dela, porque ela é desequilibrada. Ela é linda, meiga, um doce, mas deve ter algum problema. Se ela parar para ouvir, o que eu acho difícil, porque ela é hiperativa, eu vou me colocar à disposição para ajudá-la. Luiz e Gustavo Salinas discordaram desse vídeo. Já Viviane Araújo pediu que ele apoiou como uma simples frase. Ela é bipolar. Em outra ocasião, Viviane já havia chamado Nicole de desequilibrada. A modelo, por sua vez, também já comentou que tem problemas pessoais com a atriz. Depois disso, os quatro competidores resolveram tudo. Muito bem, muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 2003 de hoje, fica por aqui. Fui.